Agora você ganha, tá em português, né, cara? Agora sabe que número é. Mano, esse negócio veio a cabeça ficar doendo. Não vou deixar. Qual é, mano? Não deixo. Joga aí, ajuda. Não deixo, não. Não deixo, não. Larga assim, o meu chapéu. Ô! Ué! Nossa! Ah, não sabia. Se você for muito rápido, você tem que apertar. Não sabia, não. Ah! Tá ligado, tá no safado. Alguém trola essa safada aí, por favor. Ué. Mano, eu ganharia, velho. Essa cor aí que eu ganho, papai. Vai. Deixa verde. Verde? Você que sabe. Verde do beijo. Vermelho. Vai logo, boludo. Ou amarelo. Falei que era verde, brother. Ih, caralho! Amarelo? Falei que era verde, mano. Não, bicho. Sem brincadeira, né? Largaram o meu chapéu pra usar gel, meu Deus do céu, não deixo. Não, mano, virou moda agora? Virou moda, eu. Imagina, gira essa mesa aí. Eu até posso girar, mas eu não posso girar, não. Ô, viado. Coloca vermelho. Gostou desse jeito de vermelho? Pra botar vermelho, eu tenho que girar. Vou lhe dar outra chance. Eu vou comprar, vou ver se tem mais 4. É, se pôs ali mesmo. Ganhei! Eu não. Quem é você na fila do pão? O lariqueiro, quem sou eu na fila do pão? A filha do padeiro. Troca de mal, vai. Chupa. Sorry, Ângelo, sorry. Vira mesmo aí, galera. Não posso virar, não tinha filha não, Caio. Me deu um tênis de presente. Tênis de. Lógico. O melhor presente, hein? Liga aí. A nega de pé. Mas foi onde? Ô, boludo, para de comprar. Eu quero o carro. Quero. Alô, diabo. Aí, você quer dar o cu, né? Cadê ele? Manda isso aí. Mas ele comprou. Mas eu quero o pé. Vou comprar de uma vez, cara. Oh, eu tô me sentindo aquela loira no meio dos 5 negões, velho. Porque todo mundo tem 10 cartas pra cima e só eu tenho a menos. Ah, beleza, eu comprei isso, ali. Eu tarô! Mano, você atacou as cartas tudo ao coçou, velho. Que mal bosta. Minha cor favorita, aquela do carro. Ai, toma, seu filho. Mano, eu vou basear a minha vida em ferraço de ouvir vocês agora. O Angelo, eu quero deixar o Angelo na casa do stream. E nem o Natan, depois do fim. Se eu não sei que depois do fim, nem quero ganhar mais. Fala assim. Só de raiva. Vai ficar com 30, filho de uma época.
Veja minhas cartas aí, velho. Mas você não sai dos 30, arrombado. Não vai sair dos 30, não. Ai, meu. Vai sair dos 30, não, meu filho. Vai, joga 7 cartas de uma vez. Quero ver. Eu vou tentar. Meu Deus. Tô louco, aí ele diminui. Ô, oh, desgraça. Ah, entrou. Boa. Não, não quero jogar isso, não. Você não tem. Tomei noite. É assim, ó. Ai, velho. Tá desgraça. Verde e resto da amarela. Amarelo, coloca azul. Tomei noite, tomei noite, tomei noite, tomei noite, tomei noite. Tomei noite, tomei noite. Ah, velho. Ele falou que tá mesmo. Caralho, você pegou essa porra, velho. Eu vou ver. Ele ainda não tem verde. Mano, eu tô com 11 cartas. Eu fiz isso só pra ver minhas 11 cartas, velho. Meu Deus do céu, velho. Você tem mais 4, João? Para, velho. Mais 4? Eu vou entregar o jogo boludo agora. Ah, cara, tinha mais 4, velho. E a coisa, minha cara, preocupada. Qual na sua boca? Fica aí querendo falar o jogo dos outros. Tome, pega aí, seu bosta. Pega aí. Ah, eu vou você vai ficar na casa do Joab. Joab, eu vou guardar isso com todo o rancor da minha vida. Até a próxima. Todas as partidas do Hugo. Todas as partidas do Hugo. Vai ficar na casa dos do Vinho. Vou ficar na casa dos 30. Tá bom, pede. Venha! Pode voltar! Aí tem 2,30 agora! Não sei quais cartas que você tem, não, desgraça! Ah! E errou! Ah, comprei carta demais! Vou deixar o boludo ganhar agora! Ele vai ir! Priva, vá, boludo! Não vai, não vai jogar! Dói! Vai lá, boludo! Brilha! Faz teu nome, boludo, vai. Ô, boludo, vamos trabalhar em equipe pra gente acabar o jogo, um dos dois. Porque esses caras, eles... O objetivo dos caras é só ferrar nosso jogo. O objetivo deles é só ferrar nosso jogo. E tem outros dois que ganhar mais. Ou seja, a gente tem que se ajudar pra ganhar. De jeito. Ou seja, por exemplo. Ô, caramba! Vai jogar! Nossa, eu esqueci de clicar, eu esqueci que era eu. Boa! Um papoco de fuzil do Bela. Tá bom, virou festa agora. Pega fogo. Oh, porque quando ele joga a carta fica balançando aí. Negócio. Não sei. Não sei. Olha lá. Vai lá. Fica balançando. Ah, velho. Deu uma vitória pro boludo. Aê, caralho, depois de uma hora de partida.